Olá! A Davila Games apresenta sua série de tutoriais criados por Yuri Davila sobre desenvolvimento de games para os consoles Genesis e Mega Drive, ou videogames compatíveis. Estes jogos também poderão ser jogados em computadores através de emuladores específicos que podem ser baixados na internet. Estamos de volta com mais um tutorial de desenvolvimento de jogos para Genesis Mega Drive utilizando a linguagem C e a biblioteca SGDK. Neste vídeo vamos falar sobre a criação de efeitos sonoros para seu game de 16 bits. Vamos criar um programinha simples onde você pode escutar diferentes sons, dependendo do botão do controle que você apertar. Primeiro, criaremos um novo projeto Makefile com o nome de Tutorial SFX. Colamos a chave de build. Em Propriedades configuramos nosso diretório de inclusão em diretórios VC++. E por fim criamos um novo item e damos a ele o nome de main.c, que será nosso código principal do jogo. Após criarmos este novo projeto, colamos nossa estrutura de código básica em C, para iniciarmos a programação para o Mega Drive em SGDK. Inserimos nossa biblioteca Genesis.h, criamos nossa função principal main, e dentro dela, após resetarmos o VDP, escrevemos nosso loop principal do programa com while. Dentro do loop colocamos o comando sys do vblank process para o Mega Drive processar o próximo frame após seu período de vblank. Por fim, o retorno de zero necessário já que a função é um inteiro, e que nunca será alcançado, sendo que o jogo ficará sempre em loop dentro do while principal, como fizemos em todos os vídeos passados. Agora, criaremos uma pasta e um arquivo de recursos para os sons e músicas, assim como fizemos para os backgrounds e sprites, quando criamos os arquivos gfx.res, sprites.res, e as pastas gfx sprites. Então vamos lá, dentro da nossa pasta raiz, criamos a pasta res, e dentro dela, criamos a pasta SFX, onde iremos guardar nossos efeitos sonoros. Utilize algum programa de edição de áudio para criar seus efeitos. Salve seu arquivo com o nome definido no seu arquivo sound.res, com a taxa de amostragem de 14.000 Hz e 8 bits. Salve na pasta SFX. Dentro desta pasta SFX colocamos nossos outros arquivos de áudio no formato WAV. Estes arquivos precisam ser criados com a taxa de 14 kHz e são conhecidos no mundo retrô como arquivos PCM, Pulse Code Modulation ou modulação por código de pulsos. Criamos também, na pasta res, um arquivo texto usando o bloco de notas do Windows com o nome de sound.res. Desta vez estamos criando o nome do arquivo diferente do nome da pasta, mas não tem problema, só definirmos corretamente o caminho da pasta no arquivo .res. Abrimos este arquivo, sound.res, e colocamos as seguintes linhas de comandos, para podermos compilar nossos arquivos de som. Salve o arquivo. Primeiro, temos o formato de arquivo usado. Aqui usamos WAV, definido pelo formato WAV. Depois temos o nome que usaremos para apontar para este efeito sonoro em nosso código C do game. Em seguida temos o caminho para os arquivos de som, que estarão dentro da pasta SFX, e por fim o drive de som utilizado, que no caso da CGDK, será o XGM,
Drive desenvolvido por Steph Longeville, o criador do Sega Genesis Development Kit. Agora que configuramos nossos arquivos de recursos de áudio, vamos ao nosso código em C. Vamos inserir os sons. Primeiro incluímos os recursos de sons, apontando para a pasta SFX, no início do código, assim como fizemos com os outros recursos, nos vídeos anteriores, como sprites e backgrounds. Digite include sound.h. Depois definimos constantes de macro para todos os sons que iremos utilizar nos jogos. Muito importante, o valor deve começar em 64, pois os valores inferiores são utilizados pelo SGDK para outras funções. Agora, dentro da função main, carregamos estas definições de sons, associando a cada arquivo importado pelo Rescomp através do arquivo de recursos que você criou agora mesmo, neste vídeo. XGM 7 PCM. Fazemos isso para todos os botões. Já temos nossos sons carregados e configurados no nosso jogo. Agora vamos criar a função de retorno de chamada do joystick, para fazermos nossos sons tocarem ao apertarmos os botões Start, A, B ou C, do nosso controle. Iniciamos nosso joystick e setamos Meu Joystick como o nome da função que interpretará nossos controles. Joy Init e também Joy Set Event Handler. Agora criaremos a função Meu Joystick. Fazemos a prototipagem da função no início do código e colocamos dentro da função Meu Joystick os ifs referentes às condições de cada botão do controle que iremos utilizar em nosso programa. Dentro de cada condição, colocaremos o comando para tocar o som referente àquele botão. XGM Start, Play, PCM. Vamos explicar o comando. Primeiro usamos o drive XGM para tocar o som PCM referente ao Start, que definimos na configuração anteriormente. Como primeiro parâmetro usamos a constante referente ao som configurada no início do código, seguido da prioridade do som em relação aos outros e por fim qual canal será utilizado, dos 4 canais PCM, existente no Mega Drive. Note que o som para Start irá utilizar o canal 2 e os outros botões utilizarão o mesmo canal. Vamos testar para você ver as diferenças. Por fim, colocaremos o comando VDP Draw Text para mostrar na tela um texto escrito qual botão foi apertado. Compilamos nosso código e testamos em um emulador para vermos o resultado. Primeiro vamos apertar Start. Agora vamos apertar Start 2 vezes. Agora vamos apertar Start várias vezes. Ouviu? Agora, sabemos inserir efeitos sonoros nos nossos jogos para Mega Drive ou Sega Genesis. Vamos apertar os botões A, B e C, para vermos o resultado. Botão A. Botão B. Botão C. Ok, tudo certo. Veja que se eu apertar A, B ou C seguidamente, um som anula o outro e quando aperto Start isso não acontece. Botão, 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 botão A. Botão A. Botão A. Botão A. É porque definimos que o som Start irá tocar em um canal diferente dos outros botões, ao definirmos Start no canal 2 A, B e C no canal 3. No próximo vídeo, usaremos este mesmo projeto para inserirmos músicas no nosso game.
Abaixo na descrição deste vídeo, colocaremos um link para um vídeo com todos os formatos de áudio PCM aceitos pelo Mega Drive e seus chips de som. Se você gostou do nosso vídeo, se inscreva em nosso canal e clique em gostei, ajudando a melhorar nosso trabalho. Se tiver alguma dúvida, pergunte aí nos comentários. E lembre-se que agora você pode ser um apoiador do nosso canal entrando em apoia.se/Davila Games. Até a próxima aula.